Ainda falando sobre o assassinato de Lavínia, a Polícia Militar comentou sobre a prisão do suspeito registrada na noite desta terça-feira. Segundo as informações, o homem era foragido da Justiça Paulista. O capitão Túlio Santos gravou um vídeo. Foram buscadas informações pela Polícia Militar e levantou-se que esse cidadão havia pegado um ônibus, chegado até a cidade de Manhuaçu, desembarcado e seguido com essa bicicleta ali no sentido bairro Engenho da Serra, bairro Santa Terezinha. Nesse local ali depois nós não obtivemos mais informações de para onde ele teria ido, mas de que ele teria trocado esses materiais, que ele teria subtraído a bicicleta, dinheiro e um celular, teria trocado esses materiais ali por drogas no bairro Santa Terezinha. Durante as diligências, após especialmente essa informação na cidade de Manhuaçu, nós iniciamos um intenso rastreamento que perdurou por toda a noite de ontem, a manhã de hoje, buscando câmeras de vídeo monitoramento com os deslocamentos que ele teria feito. Repassamos informações para a imprensa e a imprensa reportou com seu importante trabalho para a comunidade. E durante esses levantamentos, várias informações chegavam de populares da localização desse infrator. E então nós recebemos a informação de que ele estaria dentro de um ônibus vindo da cidade de Luisburgo, sentido Manhuaçu. Nós realizamos o cerco e bloqueio policial ali no acesso entre Vila Formosa e Ponte do Silva. Nesse local o ônibus foi visualizado, foi abordado e o infrator estava de fato dentro desse ônibus. Ao ser abordado e retirado do ônibus, ele confirmou ter praticado o crime, Então ali já foi dada a voz de prisão para ele. E agora a Polícia Militar está na busca de informações, sobre a autoria, se tem mais alguém envolvido nesse crime, sobre a verdadeira identificação desse infrator, Porque em princípio parece que ele está nos passando um nome que não é o nome dele, Então, qual que é a identificação correta dele, que pode ser que ele tenha até mandado de prisão de outros estados. Ele é oriundo do estado da Bahia, estava aqui na nossa região aqui em colheita de café, é usuário de entorpecentes. E agora nós vamos entender qual foi a motivação e a razão da prática desse crime bárbaro que aconteceu na cidade de Matipó. E sob muita comoção é que amigos e parentes se despediram da atleta Lavínia Scarlett. O velório e o enterro já foram realizados, além de uma celebração rápida na cidade de Matipó.